Muito bem, alunos, vamos para a questão 135, né? Eu aqui estou até feliz da vida, graças a Deus, porque a partir da 136 já serão as de matemática, né? O gabarito aqui fala a letra A, Enem 2010, né? Fora da ordem, em 1588, o engenheiro militar italiano Agostino Romelli publicou Le diverse aree di fiosi macchine, no qual descrevia uma máquina de ler livros montada para girar verticalmente como uma roda de hamster. A invenção permitiu que o leitor fosse de um texto a outro sem se levantar de sua cadeira. Hoje podemos alternar entre documentos com muito mais facilidades. Um clique do mouse é suficiente para acessarmos imagens, textos, vídeos e sons instantaneamente. Para isso, usamos o computador e principalmente a internet. Tecnologias que não estavam disponíveis no Renascimento, época de Romelli viveu. O inventor italiano antecipou no século XVI um dos principais definidores de hipertexto, a quebra de linearidade da leitura e a possibilidade de acesso ao texto conforme o interesse do leitor, além de ser característica essencial da internet do ponto de vista da produção do texto. A hipertextualidade se mantém também em textos impressos como o dicionário, pois a forma do texto dá liberdade de acesso à informação. Sim. Documentário, pois o autor faz uma seleção de fatos e de imagens. Nem sempre. Né? Relatos pessoais, pois o narrador apresenta sua. Relatos pessoais, não. Editoriais, pois o editorialista faz uma abordagem detalhada dos fatos. Ele faz uma abordagem detalhada dos fatos, mas não fica, né, passando de um texto para o outro. Ele faz apenas comentários. Romances românticos, pois os eventos ocorrem em diversos cenários. Não, você pode pegar até um livro como O Código da Vinci, né, do Dan Brown, que ele escreve em pequenos capítulos de duas, três páginas, e vai alterando de um personagem para outro, mas nem assim pode-se dizer que é um hipertexto, né? Então, do ponto de vista de produção de texto, a hipertextualidade também ocorre no dicionário, né? Pois a disposição das palavras na página permitiria a quebra de linearidade na leitura, né? E o acesso ao texto conforme o interesse do leitor. Então você não precisa ter uma leitura contínua, né? O conceito de hipertexto, porém, está tomado em sentido muito frouxo e inexpressivo na resposta a esse teste, que não obstante vai ser a única possível, tá? Então, tá aí, muito boas questões, mas graças a Deus, agora vamos para as de matemática. A partir da 136 é só alegria, vocês vão ver como é que as matemáticas são boas, de raciocínio lógico. Se tiver alguma, eu vou meter a lenha, mas eu acho que são boas questões. Ainda não li todas, não, mas vamos lá. Vamos para a próxima de matemática, que alegria.